Gente, eu quero fazer um teste aqui, eu tô sozinho, então vocês vão me ajudar aí. A foto da capa eu já tirei errado, mas vamos ver se tá certo esse negócio aí. Vamos entrar aí, gente. Vai falando comigo aí que eu vou cantando algumas canções pra vocês aqui. Bom, vou ter que ligar a caixa de som, que eu acabei esquecendo. Pera aí. Deixa eu ligar a caixa. Cordeiro que na cruz por nós.
Sair e pedir para alguém me ajudar e entrar de novo, tá? Eu vou ter que encerrar e sair e a gente volta. Eu preciso saber como é que faz isso aqui. Fim.